Meus caros, mais um vídeo do vosso enfermeiro prepper. Hoje vou falar sobre um assunto da minha área, que é material de pensa. Enquanto prepper, nós gostamos de nos preparar, como é óbvio, e gostamos de armazenar coisas para um período de escassez que acreditamos que há de chegar. Sejam essas coisas comida, seja água, sejam bens de primeira necessidade, produtos de higiene, produtos e equipamentos médicos, seja o que for. E bem, fazemos realmente bem em tratar disso. No campo da saúde, é sabido que quando as coisas derem para o torto, o acesso aos serviços de saúde vai ser dificultado. E mesmo que não fosse dificultado, o acesso aos bens que estes serviços de saúde usam, aos materiais que estes serviços de saúde usam, estaria condicionado, fosse pela falha das redes de distribuição, fosse por os serviços terem sido pilhados, fosse pelo que fosse. E se todos nós temos a noção de que devemos ter em casa um kit de primeiros socorros bem equipado, um kit de trauma, eventualmente fazer stock de alguns medicamentos que sejam de uso comum, ou alguns mais específicos, mas que precisamos, esquecemos-nos por vezes de um pormenor, que é, neste caso, o material de pensa. E quando falo de material de pensa, não estou a falar de compressas e ligaduras e betadine e água oxigenada e essas coisas. Também. Tudo isso deve ser armazenado. Tudo isso devemos fazer stock em casa. Porque, além de vir a ser muito necessário, em último caso pode servir para fazer trocas. Pode servir como moeda de troca. Quem diz esse tipo de coisas diz também os antibióticos, mas acerca dos antibióticos eu irei fazer um outro vídeo. Agora, temos a noção de que numa situação shit hit the fan, a probabilidade de nos lesionarmos, de sofrermos lesões corporais, mais arranhões, mais cortes, mais feridas, é muito grande. Seja porque vamos provavelmente andar mais no exterior, ou não, mas às vezes que vamos ao exterior o ambiente poderá não ser aquela que estamos habituados, teremos provavelmente que fazer mais trabalhos físicos, mais trabalhos com as mãos, e numa situação dessas, numa situação em que provavelmente a higiene estará condicionada por muito que tentemos manter um bom nível, nessas situações o mais pequeno corte, mais pequeno arranhão pode infectar, pode nos causar graves problemas de saúde. E se neste momento estamos habituados a ir a ter uma ferida e ir a um centro de saúde, a uma unidade de saúde, e sermos tratados e usarem o topo de gama dos materiais de pensos, numa situação de catástrofe, numa situação shit hit the fan, isso não será assim. Por isso eu venho aqui dizer que, se calhar, é boa ideia fazer um stock desse tipo de material. Portanto, eu venho aqui apresentar três tipos de penso. Quando digo penso, estou a falar de material, de penso, material que se mete em contacto direto com a ferida. Não estou a falar, novamente, de compressas, nem de ligaduras, nem de pensos rápidos. Estou a falar de material de tratamento. Material que se mete diretamente em contacto com a ferida para tratar uma situação específica.
E nos dias que correm existe uma enorme panóplia de material de bença. Seria impossível fazer um stock de todos, mas não é impossível fazer um stock de alguns deles. E portanto eu venho aqui apresentar três e dizer que, na minha opinião, são aqueles que, se possível, devemos armazenar em casa. São aqueles que eu armazeno em casa, são aqueles que eu tenho para uma situação de emergência. São três, eu vou apresentá-los e depois vou falar de cada um deles. Em primeiro lugar, temos a bem conhecida gás gorda. Esta chama-se Chalonette, desta marca, da Smith & Nephew, mas é uma gás gorda, uma compressa de gás impregnada de parafina. Depois temos este Inadine. Também esta é da Cystagenix e é uma gaze, uma compressa impregnada de iodopovidona. Em termos leigos, é basicamente uma compressa impregnada de betadine. E depois temos este Aquacel AG Extra da Convatec. Este talvez não seja tão conhecido do grande público. É uma compressa de hidrofibras impregnada de prata iónica. Eu tenho aqui uma cábula para não me esquecer de dizer nada quando vou falar de cada um deles. Vamos mesmo começar pelo Aquacel AG. Eu vou mostrar o que é a seguir. O Aquacel AG é uma compressa, uma espécie de tecido, que é um material super absorvente e que, pelo facto de estar impregnado de prata iónica, tem propriedades antimicrobianas. Ou seja, como é muito absorvente, consegue captar do leito da ferida os micro-organismos e fazer uma libertação controlada de prata iónica ao longo de, no máximo, 7 dias, para controlar a proliferação dos micro-organismos e, eventualmente, até eliminar alguns que já lá estão. A prata iónica tem esse efeito, tem um efeito antimicrobiano. É um produto que se transforma numa espécie de gel quando em contacto com o exsudado da ferida, com o líquido que a ferida deita, o que também é ótimo porque facilita depois a remoção, não é traumático. Ao transformar-se nessa espécie de gel, também e captado no seu interior, os micro-organismos, por um lado, mantêm um ambiente úmido que favorece a cicatrização e, por outro lado, mantém afastados da ferida os micro-organismos capazes de provocar a infecção. É recomendado para praticamente todo tipo de feridas, desde pequenas abrasões, lacerações, cortes, queimaduras de primeiro e segundo grau, úlceras, aquelas úlceras de perna que todos conhecemos, ou todo tipo de feridas crónicas, feridas traumáticas, feridas infectadas, obviamente. Existe o Aquacel normal, que não tem a prata e que tem apenas as propriedades de absorção e de controle do nível de exsudado da ferida, mas eu acho que mais vale ter um que faça isso e que, além disso, tenha capacidades antimicrobianas. Porque, mesmo que a ferida não esteja infectada, o facto de termos lá um penso com prata iónica vai protegê-la e vai fazer com que não seja colonizada por micro-organismos. Portanto, deixem ver aqui a minha cábula. Portanto, ele está impregnado de prata iónica e essa prata é libertada à medida que o exsudado da ferida é absorvido para dentro do penso. Okay. E agora vou mostrar como é que ele é. É isto. Okay. Uma espécie de tecido. Pode ser cortado para se ajustar ao tamanho da ferida. Deve ficar, quando cortado, deve ficar com cerca de meio centímetro para além dos bordos da ferida e é realmente uma enorme mais-valia em termos de material de penso. Se pesquisarem na net,
ou encontrar mais informação sobre este material de bolsa. Eu gosto muito, em queimaduras principalmente, gosto muito de usar as queimaduras. Nas queimaduras tem uma particularidade que é, ok, temos uma queimadura daquelas em que há perda de pele, porque se formam as bolhas, se formam as plictenas, libertam muito líquido. Ok, a pessoa tem uma queimadura no braço, chega, põe em cima, tá? Compressas por cima, ligadura à volta e não mexe mais durante 7 dias. Ok? Muito provavelmente, quando forem trocar isto, quando forem trocar, há de sair sozinho. E quando sair sozinho, quando não estiver aderente, significa que já se formou por baixo uma nova camada de pele e que está pronto a ficar exposto e a receber muito creme hidratante. Resta dizer que, obviamente, antes de aplicar este material, ou qualquer outro material que pense, deve ser feita uma boa lavagem, de preferência com soro fisiológico, com uma solução estéril, se não houver outra hipótese, com água corrente, potável, e só então depois aplicar, secar bem, principalmente com este material que absorve muita umidade, secar bem com umas compressas limpas, com umas compressas esterilizadas, e então só depois aplicar o material que pense. O produto seguinte, então, o inadine. Okay? O inadine é nada mais que uma gase impregnada de iodopovidona, é 10%, ou seja, de betadine. É um penso não aderente, não adere à ferida, o que significa que na troca de penso é uma enorme vantagem, porque não vai causar trauma. É indicado tanto para proteção de feridas, mesmo infectadas, porque, como sabemos, a iodopovidona ou betadine tem propriedades antimicrobianas, portanto, pode ser usado em feridas infectadas para tratar a infecção, ou pode ser usado em feridas que não estão infectadas como prevenção da infecção. Pode ser usado também basicamente todas as feridas. Tem, em termos de duração na ferida, é muito variável. Feridas com maior libertação de sudado, o penso pode chegar a ter que ser feito diariamente. Feridas mais secas, o tempo pode ser mais passado, mas a forma de saber se está na altura de trocar é abrir e ver se descolou. Como poder ver, isto tem uma cor de betadine. Okay? Isto vem assim, protegido em duas camadas. E depois eu penso a isto. Tem esta cor de betadine. Quando deixa de ter esta cor acastanhada e passa a ter uma cor amarelada, significa que está na altura de trocar o penso. É mais um dos produtos que eu considero uma enorme mais-valia, mais um daqueles que eu tenho em casa, porque funciona realmente, realmente muito bem, ajuda a cicatrização, facilita a cicatrização e previne e às vezes trata a infecção quando a infecção ainda não está num estado muito avançado. O facto de termos produtos que podem tratar ou evitar a infecção localmente é uma grande vantagem, porque significa que a coisa fica ali controlada, não evolui e evita que possamos ter que usar ou precisar de antibióticos. Os antibióticos vão ser escassos também, mesmo para quem os tenha armazenado em casa, nunca armazenou uma quantidade infinita. Portanto, se conseguirmos controlar ou evitar a infecção localmente, evitamos ter que fazer uso de antibióticos. E finalmente, Gelonet. Gelonet é a gase gorda que todos conhecemos, que provavelmente já toda a gente usou. Serve basicamente proteção em feridas que estão em fase de cicatrização. Se pode servir para pôr em contacto direto com a pele e depois ser aplicado por cima outro material de penso. Mas habitualmente usa-se em feridas que já estão num processo de cicatrização bem encaminhado, que já estão avançados, mas que o tecido ainda é muito frágil. Portanto, é aquele tipo de ferida que quando se toca, apesar de ter bom aspecto, quando se toca começa imediatamente a sangrar. Pronto. Com palavras técnicas, chama-se isso muitas vezes estar em fase de granulação. É uma fase do processo de cicatrização. É uma fase não
terminal do processo de cicatrização, mas intermédia. E o que acontece muitas vezes é que quando se troca o penso com a ferida nessa fase, ao tirar o penso, ele está aderente e ao arrancar vai destruir as células novas que se estavam a formar, vai destruir os tecidos que se estavam a formar e é dar um passo atrás. Essa é a grande vantagem da GeloNet, da gaze gorda, é que como está impregnada de parafina, não adere ao leito da ferida, não fica agarrada e, portanto, quando se faz a troca do penso, é muito menos traumático. O facto de estar impregnada de vaselina, parafina, também forma uma espécie de barreira para micro-organismos e para pequenas partículas, mas acima de tudo a grande vantagem é realmente tornar a troca de penso menos traumática, mesmo quando seja necessário aplicar outro tipo de material de penso. Portanto, ela vem assim também. Não sei se conseguem ver, cá dentro está a gaze, que é isto. Okay? É mais uma das coisas que eu acho uma enorme mais-valia ter. É muito usado, como provavelmente sabem, em queimaduras. Depois de feita uma boa lavagem, uma boa desinfecção da zona queimada, põe-se esta gaze gorda. Porque as queimaduras com perda de pele libertam muito líquido, libertam muito sudado. Portanto, se pusermos diretamente umas compressas por cima ou outro tipo de material, aquele sudado depois vai secar e as compressas vão agarrar ao tecido. E depois, ao trocar o penso, é preciso encharcar aquilo em soro para tentar tirar. E mesmo assim, muitas vezes é traumático. Portanto, nas queimaduras, o que se faz muitas vezes é lavar. Lavar muito bem, preferência com soro fisiológico, com um produto estéril, e a seguir aplicar por cima a gaze gorda e deixar o corpo fazer a sua recuperação. Passado 2, 3 dias, abre-se o penso para ver como é que está. Se não houver sinal de infecção, mantém-se o tratamento com gaze gorda. Se houver sinal de infecção, pode-se tratar de passar para o Inadin. Okay? Ou então, também havia a hipótese, logo desde o início, ter feito o penso com isto, com o Aquacel, e prevenir isso tudo. O Aquacel não é tão não aderente como a gaze gorda, como a GeloNet, mas como se transforma numa espécie de gel, a remoção também acaba por não ser muito difícil. Mas pronto, como estava a dizer, se não houver sinal de infecção, mantém-se o tratamento com a gaze gorda, volta-se a cobrir e deixa-se que o corpo faça a sua recuperação, siga o seu processo natural de cicatrização e de controle da infecção, porque no fundo nós temos anticorpos, não é? E portanto, na grande maioria dos casos, estamos capazes de combater infecção, a não ser quando já é uma coisa de monta e portanto a quantidade de micro-organismos de replicação, reprodução de micro-organismos atinge um estado em que o nosso corpo, nossos glóbulos brancos, nosso sistema imunológico imunitário não consegue fazer face. Nessas situações precisamos dar uma ajuda com os antibióticos. Portanto, se tivermos material de penso que previna essa proliferação de micro-organismos e a entrada no nosso organismo, esses micro-organismos, é uma enorme vantagem. Espero que este vídeo tenha sido útil, espero que me tenha feito entender. É uma área um bocado técnica e estar a falar deste tipo de coisas para pessoas que não têm, na maior parte dos casos, formação na área da saúde, torna-se às vezes um pouco complicado. Mas, por favor, se tiverem alguma dúvida, coloquem nos comentários, eu farei os possíveis para, dentro do meu conhecimento, esclarecer qualquer dúvida que possam ter. Mais uma vez, espero que tenham gostado, espero que tenha sido útil. Fiquem com noção de que realmente este material de penso é aquele que eu tenho em casa, que eu armazeno em casa. Pode ser adquirido nas farmácias, mesmo sem receita médica. Algum dele poderá não ser exatamente muito barato, mas invistam um bocadinho,
porque vale a pena se gastar um bocadinho mais agora, servir para prevenir uma infecção no futuro ou servir para uma mais rápida recuperação e cicatrização de uma lesão no futuro. Espero que tenham gostado. Se gostaram, subscrevam o canal, ponham o vosso like, carreguem no símbolo da campainha para receberem as notificações de cada vez que eu publico um novo vídeo. E até breve.